Bom dia, contrabaixo. Hey, this is Victor Wooten, I want to thank you, Sideshow, for all the things that you're doing, the teaching people how to play music and the bass and the love of the music. And hopefully one day I can join you in Brazil, in your country, and maybe help you teach, or maybe you can even teach me some things, okay? Anyway, blessings to you. Keep doing all the good things that you're doing, and I hope to see you sometime soon. Obrigado. Love you, and I hope to see you soon. Exercício aqui mais para improvisação. Você pode usar também para grooves e tal, né? Mas o pessoal costuma me procurar bastante para essa questão, né? Esse assunto de improvisação. E é importante também a gente conhecer bem, pelo braço todo, as notas do acorde, né? Então, tônica, terça, quinta e sétima, né? Que a gente chama de tétrade. E na música brasileira e também no jazz, de uma maneira geral, aparecem alguns acordes, né? Maior com sétima maior, maior com sétima menor, menor com sétima, menor com sétima maior, e diminuto, diminuto, o acorde sus também, né? Então é legal você pegar a tétrade de todos esses acordes que eu falei e estudar pelo braço. Eu gosto de estudar e passar para os alunos também no ciclo de quartas e também, para variar, no ciclo de quintas, né? Então eu vou passar para você no ciclo de quartas o arpejo maior com sétima maior. Então, começando em dó, faz ascendente e descendente. A quarta de dó é o fá, então você vai para o fá. Pode variar as regiões do braço, né? Depois Mi bemol e Lá bemol, Ré bemol, Fá sustenido, Si, tudo maior com sétima maior. Faz a mesma coisa com os outros arpejos que eu te falei. Então é isso aí. Bom, galera, vou passar um exercício aqui que eu aprendi exatamente nos festivais onde eu tenho tocado, que é um exercício de quartas, né? Que o grande mestre, por incrível que pareça, de Arsenal, passou pra gente. E isso funciona bem. Coisa simples, pega a escala de dó. Quarto grau dele, que é o Fá, mesmo desenho. Quarto grau de Fá, Si, Si bemol. Sim. Para quem está do outro lado da telinha lá. Muito legal. Uma oportunidade do pessoal conhecer você e também estudar. Tem sim. Uma nova oportunidade de incentivo, né? Sim. Então eu queria que você fizesse um exercício
exercício aí para eles aí, para essa moçada aí? Bom, eu pensei que é um exercício que eu gosto bastante de estudar quando eu estou aquecendo, que é basicamente você pegar o campo harmônico da escala maior, né? E você emendar os acordes, primeiro pela fundamental e depois pela sétima. Então aqui começando pelo campo harmônico de Dó maior. Então aqui, ó. Então parei aqui na sétima. Vou emendar o Ré menor pela sétima. O Mi eu vou pela fundamental. O Fá eu vou pela sétima. E assim por diante. Exercício aqui para vocês, que o pessoal me pergunta muito, né, sobre a técnica de pizzicato de três dedos, né? Primeiro, eu tenho que saber a utilização dessa técnica. Ela não é uma técnica obrigatória, é uma técnica alternativa que vai me ajudar muito para tocar coisas rápidas, principalmente com bumbo duplo, né, coisas de metal melódico, de progressivo. Eu utilizo muito essa técnica onde eu toco no Dream Theater Cover, né? Então, qual que é o primeiro exercício? Põe metrônomo, tá? Você pode começar em 90 BPM. A gente vai começar a levada sempre com o dedo 3 aqui, ó. Eu vou pensar em 4 notas por tempo, mas eu vou usar 3 dedos. É um movimento de ida apenas, você não vai ir e voltar. Então é só a ida, ó. Manter essa constância, por isso o metrônomo, né? Na verdade, qualquer técnica que você for estudar, você tem que pôr o metrônomo, que vai te dar uma guia, uma precisão muito maior, né? Você vai começar aqui, pega uma nota da corda lá, vamos pegar um dó aqui, por exemplo, tá? Mantém esse treino aí, se você puder fazer de 30 minutos a uma hora por dia, em pouco tempo tua técnica vai crescer muito, né? Mas mantendo a precisão, então eu tenho... Perceberam a sequência dos dedos da minha mão direita? Anelar, médio, indicador. Volta para anelar. Mas constante. E aí a velocidade é consequência. Você não vai pensar em velocidade agora, e sim na precisão. Velocidade vai vir com o tempo, né? Então é isso aí. Bons estudos. A dica que eu quero dar é uma dica que resolveu bastante a minha vida em algum momento. Porque eu vejo que assim, na época eu queria improvisar, eu queria fazer coisas mais extravagantes no instrumento e não tinha muita ideia. Daí, primeiro passo, todo mundo, os modos gregos, as escalas e tal. Ok, eu aprendi isso, mas mesmo assim rolava umas dificuldades. Eu começou a melhorar muito quando eu comecei a enxergar a tríade, que é o mínimo que a gente pode conhecer dos acordes, né? Então, eu aprendi um jeito de estudar a tríade no contrabaixo, dividindo o braço em 6 ou 7 partes, digamos assim, né? Pensando no baixo de 4 cordas, apesar de eu estar aqui com 5 cordas, então vamos pegar o Mi, que é a nota mais grave do instrumento, e pensar no Dó maior. Então a primeira tríade de Dó maior que a gente tem no instrumento é Mi, Sol, Dó, né? Então essa aqui é a tríade mais grave. Chamaria isso aqui de uma primeira posição. Eu costumo dividir o braço do instrumento uma espécie de eixo, né? Digamos que o Dó está aqui, então ela é a minha nota alvo, a tríade dela centralizada. Eu gosto de pensar como um X aqui, então eu tenho esquerda, meio
e direita. Então eu tocaria aqui primeiro, depois o dedo 2, o meio, e depois com o dedo 3 aqui, no caso, o sol, né, porque a gente já não tem mais o mi solto, o... Então é um eixo, né, seria um X aqui dividindo a nossa nota alva esquerda, meio e direita. Bom, então fizemos aqui, já não tem mais dedo para esse lado, agora o dó da corda mi. Então eu penso aqui também a mesma coisa, esquerda, dó, mi, sol, dó, mi, né? Quase um, esse acorde. O meio de novo, dedo 1, então... E o dedo 2, né, desculpa, né, o meio. E dedo 1 abrindo... Então foram aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 posição. E agora a gente a última terça de novo, né? Porque aqui, apesar de começa tudo de novo, porém as cordas vão estar presas. Então aqui essa inversão com... Essa é a maneira que eu vejo as tríades, que eu acho importante, para mim foi muito importante reconhecer o instrumento desse jeito, aí com essa mesma configuração, fazer as menores, menor com sétima, meio diminuto e quinta aumentada, porque eu acho que para improvisar, quando a gente pega uma harmonia complexa de acordes sem muita relação, para dar uma conexão, é só a tríade que vai dar essa coisa, que nem tocar Giant Steps, né, que é o terror de todo mundo. Então, a tríade é o que resolve isso, né? Se for pensar em escala, não dá tempo de falar, né? Não dá tempo de chegar, e a tríade dá aquelas melodias lindas, né, que a gente vai fazer um... Né? Pensando só em tríade, daí eu vou fazer um... aqui. Então, essa é a dica que eu gostaria de... Bom, pessoal, vou passar uma coisa simples de técnica que eu acho legal praticar, que é a figura semicolcheia, colcheia, semicolcheia, uma figura brasileira, e em cordas diferentes aqui, tipo um exercício assim que eu acho interessante para pegar a precisão, né? A dica de hoje que eu vou passar é sobre double thumb, tá? Precisão. Então, eu tive dificuldades assim quando eu comecei, porque eu não sabia
tirar o som, esse som, né? Ter precisão para acertar aqui nas cordas e tirar o som, porque às vezes no começo não sai, você não consegue tirar aquele timbre. Você acha que é força, mas não é. É precisão aqui, ó. Legal? Então, o exercício que eu vou passar, ele traz esse benefício para você acertar esse thumb. Legal? E também, na mão esquerda, vai rolar aqui um salto de cordas. Então, a gente vai começar aqui, ó. Que vai te beneficiar também quando você for executar alguma linha de slap, ó, com um salto de cordas. Então vamos lá. Você vai pensar aqui em tercina, né? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tá rápido, vou fazer devagar. 1, 2. Sempre 3, ó. 1, 2, 3. Vocês notaram que aqui, o que aconteceu? Eu pulei as cordas. E na mão direita, começando aqui, ó, vou dar a dica para vocês também, vocês tamparem o captador aqui, colocar nessa posição a mão, ó, e aqui você vai fazer assim com o ângulo, ó, da mão. Para quê? O dedão, que é onde vai tá o thumb aqui, ó, tem que ser nessa parte aqui, ó, que é para tirar o som, ó, dessa região, ó. Legal? Então, a mão aqui, ó, direita, ó. E outra, não se preocupem se a primeira vez não rolar, não sair som, não se preocupem. Pratiquem, tá? Se dediquem, porque é assim que acontece. Aí você vai notar que com o tempo, você tentando acertar aqui, ó. E aí, voltamos pro exercício com o salto de cordas. Depois que você aprendeu aqui, se acertou, né? Tirou o timbre daqui. E também, a gente tá dando uma dica rápida aqui, mas nunca se esqueçam de estudar com o metrônomo. Você vai colocar lá, 1, 2, 3, 4... É isso. Pessoal, para você que está em casa, eu quero trazer uma dica muito especial que me ajudou muito. Quero falar sobre improvisação. Para você que está iniciando a sua improvisação, a sua história com a improvisação, com as melodias, né? Muitas vezes você até já sabe muitas escalas, os modos e tudo, mas não rola. No momento da improvisação, nada acontece, a mão não vai, as ideias não vai. Não que eu seja um grande improvisador, mas enfim, eu vou passar algo que me ajudou muito para você. Bom, é o seguinte, nós temos aqui, eu vou falar do campo harmônico maior, e naturalmente falando aqui já do primeiro grau, que esse primeiro grau consiste do acorde Dó com sétima maior. Fazendo aqui no mais agudo para que tenha um som mais claro, mais nítido. A formação desse acorde aqui, ele consiste na tônica, que é o primeiro grau, a primeira nota, né, já do acorde, a tônica, Dó, a terça maior, e o sétimo grau, que é a nota Si, tá certo? Sétimo grau, que é a nota Si. Agora, de onde provém esse sétimo grau? Muitas pessoas têm dúvida quanto a essa questão. Por que Dó com sétima maior? Bom, se você analisar a escala de Dó maior, modo maior, nós temos aqui então o sétimo grau, que é a nota Si. Ela que denomina e diz que esse acorde é com sétima maior. É um Dó com sétima maior, ou um Lá com sétima maior, ou um Fá, e por aí vai, ou um Mi, correto? Agora, como é que nós iremos chegar no quesito improvisação? Bom, se eu tenho a escala natural, eu estou fazendo aqui um modo mais mecânico, que é para você trabalhar o desenho e ver onde estão as notas.
já muito conhecido por todo mundo, certo? Só que aqui, a grande questão e o segredo está no seguinte, em você desmembrar essa escala, você colocar essas notas em ordem aleatória, ou seja, tira essa ordem do Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó e trabalha ela de modo aleatório. Vamos ver como é que poderia ficar? Vou fazer uma levada aqui, ó. Eu vou começar agora a trabalhar esses graus aleatórios. Por exemplo, principal desse acorde, que no caso é a nota Si, como eu já falei. Então é interessante que você sempre passe por ela para dizer e enfatizar que esse acorde ele é o Dó com sétima maior, ou seja, qual for. Tá certo? Então aqui só para finalizar, eu vou transitar, usar as outras notas da escala, de modo aleatório, como eu disse, mas sempre passando pela nota principal que enfatiza e diz que esse acorde é com sétima maior. Vamos lá de novo. Então o Si sempre presente dizendo que o acorde é com sétima maior. Espero que ajude vocês e é isso aí. Então, já que a gente falou tanto de passado aqui, de quando eu era menino, como eu comecei a estudar baixo, eu vou dar um exercício muito legal que eu ganhei uma dica no comecinho da minha carreira. Então pra você aí do Bom Dia Contrabaixo, quando eu comecei a estudar baixo, um cara me deu essa dica. Às vezes você não sabe como desenhar uma levada, como compor um groove, né? E eu fui com essa dúvida para um sujeito, esse professor Maurício Bittencourt, falei, cara, mas eu queria compor uma levada legal, né? Desenhar um padrão de groove legal. E aí ele me ensinou isso, é a dica que eu vou dar para vocês. Então vamos falar do acorde de Sol menor. Vamos compor a nossa levada em cima desse Sol menor. Qual foi a dica que me deu Maurício Bittencourt para deixar a minha vida mais fácil? Então ele falou assim, Ney, pensa em bloco, Sol menor. Quando você for tocar um groove em Sol menor, você vai pôr aqui o Sol no seu dedo mundo, no seu indicador, e aí tudo que acontece aqui no Sol, terceiro traste, e no quinto traste é o teu bloco. Então você tem o terceiro e o quinto de bloco. Minha filha tá aqui falando que ela já entendeu o exercício já. Quer que regrava? Não, pode ir. Então tá bom. Então vai lá, um bloco vai ser o quê? Dentro desse exercício de Sol menor, compor uma levada em Sol menor. Sua terceira casa e sua quinta casa vai fazer isso que eu estou chamando de bloco. Sem pensar em escala, sem pensar em nota, pensa num bloco. E a mesma coisa vai acontecer uma oitava para cima. Blocos. Então você tem um bloco. Qual seria o bloco do Sol menor? Pronto, você tem tudo o que você precisa para compor uma levada legal. Vamos ver? Seu dedo, um, e do seu dedo, muito facinho, terceira e quinta casa, e aí, a sacada, Mi, é aqui, ó, usar o cromatismo para fazer o seu exercício, o seu groove. Facinho, tá feita a dica.